Olá pessoal, hoje eu vim trazer uma decoração com o tema Halloween muito bonitinha. Antes de começar, eu gostaria de pedir para quem puder curtir, compartilhar, chamar os amigos, isso ajuda o canal a crescer. Hoje nós vamos fazer esse gatinho, a abóbora, em cima de um pão de mel. Eu tingi uma quantidade de pasta americana com corante em gel roxo, que eu vou usar para encapar o pão de mel. Gente, eu estou usando somente uma casquinha de chocolate. Eu não recheei, foi uma casquinha que sobrou de uma encomenda, mas aí eu quis aproveitar ela para vir fazer aqui para vocês essa decoração bonitinha de Halloween. Ali a minha casquinha, ela tem 2,5 centímetros de altura. Eu vou usar mais ou menos 3 centímetros, um pouco menos, 2,8. Eu vou fazer uma tira para encapar a lateral do chocolate. Eu vou medir com a régua ali os 3 centímetros, poderia ter sido um pouquinho menor, e vou fazer o corte com a própria esteca. A tirinha já ficou pronta. Agora eu vou fazer a parte de cima. Eu procurei ali no meio dos meus cortadores um que ficasse mais próximo do tamanho do pão de mel. Se por acaso você não tiver, você pode marcar com o próprio chocolate e cortar para colocar em cima. Agora é só colar no pão de mel. Eu vou passar um pouquinho de colinha CMC, que eu já ensinei fazendo no canal. Eu vou passar um pouquinho. E vou colar primeiro a parte de cima. Vou passar um pouco de CMC também na tirinha, para poder colar em volta do chocolate. E para cortar esse excesso de pasta que ficou no cantinho, eu utilizo uma tesourinha mesmo. Pronto, eu dei uma lisadinha para ele ficar mais retinho, mais lisinho, e tá pronta a casquinha. Agora nós vamos fazer a abóbora. Eu usei em média 30 gramas de pasta tingida na cor laranja. Como eu quero que essa pasta fique um pouquinho mais seca e mais durinha, mais fácil de manusear, eu vou colocar um pouco de CMC e vou sovar bem para incorporar. Eu vou fazer uma bolinha e vou achatar em cima para ela ficar mais arredondada. Eu estou usando essa esteca porque ela já tem essa curvatura. Mas quem não tiver, pode usar até um palitinho de dente, olha, para fazer as marcações da abóbora, da lateral da abóbora. Então eu vou marcar toda a lateral dela sem cortar, só marcar mesmo. Vou afundar um pouquinho no meio, porque depois eu vou colocar um caule. E olha só, já ficou com carinha de abóbora. E com a esteca mesmo, eu vou fazer agora a boquinha dela. Então, eu vou fazer um formato de um sorriso e eu vou aprofundar bem, porque eu quero profundidade ali na boquinha dela. Agora eu vou fazer uma marcação, uma para cima, uma para baixo, uma para cima, uma para baixo. Eu só vou aprofundar a esteca para marcar, olha. É bem característico de abóbora, da abóbora de Halloween, né? Com o boleadorzinho, eu também vou fazer a marcação dos olhinhos da abóbora. E olha só como ela já está com cara de abóbora de Halloween. Para dar aquele efeito de profundidade na boquinha da abóbora, eu vou usar a pasta preta. Eu vou fazer ali uma minhoquinha mesmo. E vou encaixar na boquinha e aprofundar com a esteca
para dar esse efeito de profundidade na boquinha dela. E ali eu vou encaixando. E mesmo naqueles risquinhos que eu fiz para cima e para baixo, eu também encaixo a pasta preta. Para dar aquele efeito de fundo na boquinha. Eu vou fazer a marcação do narizinho também com a própria esteca. E eu vou colocar também profundidade no narizinho e vou fazer também os olhinhos com a pasta preta. Para os olhos da abóbora, eu utilizo um pedacinho de pasta bem pequenininho. E para fazer os olhos, eu vou fazer uma bolinha e vou fazer uma coxinha. É uma quantidade de pasta bem pequena e tem que ficar atento se os olhinhos estão do mesmo tamanho, se estão proporcionais. Eu faço uma coxinha, uma bolinha e depois uma coxinha. E na hora de encaixar, eu vou colocar a parte menor, né, a pontinha para dentro. Dessa forma. Agora eu vou colocar o outro olhinho. E a abóbora já ficou pronta. Eu dou uma ajeitadinha ali nas partes onde acabaram amassando, dou uma ajeitada para ela ficar legal. E pronto. Eu vou fazer o caule e as folhinhas verdes. Para fazer a folhinha, eu faço uma coxinha, achato a coxinha e faço as marcações com a esteca. Nem sempre a gente tem cortador no tamanho que a gente quer, então dá para se virar. O caule, eu faço também uma coxinha e só encaixo em cima, com a parte menor embaixo. Pronto. Vou fazer mais uma folhinha, faço a bolinha, a coxinha, achato e marco. Você pode fazer quantas folhinhas você quiser. Eu vou fazer agora um efeito que é aquele é um ramo, eu não sei o nome agora, que vai todo encaracoladinho em volta da abóbora. Então eu uso aqui um pincel ou uma esteca e uso o cabo, faço uma minhoquinha e enrolo em volta do cabinho. E depois só encaixo em cima e pronto. Vou fazer agora o gatinho. Para a cabeça do gatinho, eu vou utilizar 15 gramas de pasta preta. Coloquei já um pouquinho de CMC nessa pasta. Eu vou fazer uma bolinha e vou achatar essa bolinha para ela ficar bem redondinha. Com o boleador, vou fazer a marcação dos olhinhos. Não vou fazer os olhinhos muito grandes e nem muito juntos. Para fazer o fundo dos olhinhos, eu vou usar a pasta tingida na cor amarelo. E agora eu vou encaixar os olhinhos. Isso aproveito também para fazer a marcação do narizinho. Não dá para perceber direito porque a pasta é bem preta e não deu para ver, mas eu faço um risquinho ali no narizinho
e depois eu faço um sorrisinho. Ele não é muito perceptível, mas no final dá um detalhe. Eu tive um problema com a minha gravação e eu não gravei fazendo narizinho, mas o narizinho é um triângulo que eu faço na mão, rosa, e encaixo ali no narizinho. Agora eu tô fazendo o corpinho do gatinho. Eu utilizei 18 gramas para fazer o corpinho. O corpinho eu faço uma bola, uma esfera, e depois eu faço uma coxinha. Tô usando um palitinho de dente para fazer o encaixe do corpinho com a cabeça. Vou fazer as patinhas do gatinho. Para as patinhas eu tô usando mais ou menos 2,5 gramas. Solvo bem a massa, faço uma bolinha e depois faço um cilindro. Achato um pouquinho em cima, né, um lado um pouquinho maior, e faço 2 marcações da patinha do gatinho. Para fazer o pezinho, eu também faço o mesmo processo. Faço uma bolinha, só que na ponta dessa bolinha, aonde seria a coxinha, eu dobro a pontinha e vou ajeitando ali, faço a marcação dos dedinhos e vou ajeitando para ele ficar parecendo patinha do gatinho. Olha só como é que ele fica. É só repetir o processo do outro pezinho. Nós vamos fazer agora a montagem. Eu tive um probleminha com a minha gravação e esse comecinho não estava gravando, mas não tem problema. Ali eu só encaixei o corpinho, a abóbora, e agora eu estou colocando a cabecinha do gatinho. Eu sempre furo antes de encaixar para não ter perigo de mexer no formato do corpinho dele. Vou colocar agora os bracinhos. E olha só como já tá bonitinho o nosso pão de mel Halloween. Eu vou colocar mais alguns detalhes de folhinha, mas você pode fazer do jeito que você achar melhor. Dá para colocar morceguinho no canto, dá para colocar mais folhinhas, dá para montar um cenário bem bonitinho. Daí fica a seu critério. E quanto mais detalhes você for adicionando, mais bonitinho ele vai ficar. E é uma dica super válida, é sempre estar treinando modelagens, sempre aprendendo modelagens novas, e é isso que vai dar o diferencial no seu dia a dia. E é só com treino que a gente vai chegando a uma modelagem cada vez melhor. Vou colocar o rabinho do gato, colocar ele de ladinho para ele aparecer. Eu vou finalizar agora colocando aquele brilho nos olhos do gatinho. Eu utilizo corante em gel branco mesmo e com a ponta de um palitinho de dente eu faço o pinguinho dos olhos. Se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários que eu respondo um por um, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima!